Fala aí, galera, beleza? Voltamos aqui com a nossa série de Yu-Gi-Oh! GX Tag Force 4, GX não, 5DS Tag Force 4, a série, né? Não, montando decks. E eu queria começar esse vídeo mandando salve aí pra todos os membros, valeu a todos os membros aí que contribuem pra tá ajudando o canal sempre a tá crescendo, brigadão mesmo aí, galera, pela força. E dessa vez quase foi a intro, hein? Quase foi, cara, quase foi. Faltou pouquinha coisa. Próximo vídeo, né? Vamos lá. É isso aí, sempre melhorando. E galera, é o seguinte, no vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês aqui duas informações muito legais aqui no jogo, né? Primeiramente, como que libera personagens alternativos, tá? É uma dúvida muito grande do pessoal que joga Tag Force 4. Como que faz pra liberar os modos alternativos do pessoal aqui do jogo? Primeiramente, galera, eu vou pegar a Kiz aqui como exemplo, porque é a única personagem que eu tenho liberado o modo história alternativo, tá? Aqui, ó, deixa eu entrar no mapa onde ela tá. Beleza. A Kiza liberou o modo história alternativo dela, tá? Deixa eu vir aqui no litoral. Isso aqui, no litoral. Bom, pessoal, é o seguinte. Durante o jogo... Ah, que massa. O Yusei me deu uma parada. Maravilha. Então é o seguinte, galera. Opa, opa, opa. Nosso queridão, esse aqui é o MC. E aí, MC de boa. O que que tu tem pra mim, meu nobre? Ô, cara, mano, não tô conversando com ele. Ah, tá, eu já peguei a recompensa dele hoje. Sim, pessoal, vamos lá, voltando aqui. É o seguinte, durante o jogo aqui no Tag Force 4, você zerando com os personagens, você acaba liberando os modos alternativos dele, tá? Por exemplo, a da Kiza é a primeira personagem que eu liberei, beleza? E pra você liberar o modo alternativo é o seguinte, você vê nesse maluco aqui, o Shizaki. Aí ele fala um monte de besteira aí, que tá impressionado, não sei o quê. E vai aparecer essa opção aqui, ver o outro lado da pessoa que você tá com parceria, tá? É o seguinte, galera, só que pra você liberar essa opção de ver o outro lado, você precisa zerar com outros personagens, tá? Eu acho que do modo história da pessoa, por exemplo, na Kiza, eu acho que pra me liberar o modo, o outro lado dela, eu preciso zerar com Yusei, tá? Então, é isso, cara, pra você liberar o outro lado de um personagem, você tem que zerar com ele. Qual o meu conselho? Qual o conselho que eu dou pra você que tá jogando Tag Force 4? Zere com todos os personagens da lista 1, cara. Isso aí já é de lei desde o Tag Force 1, cara. Zere com todos os personagens da lista 1. Porque assim você consegue liberar várias outras coisas, não só o lado da outra pessoa. Então no caso da Kiza, é a única personagem que por enquanto tá liberado, tá? O outro lado. Pera aí que deixa eu mostrar aqui pra vocês, inclusive. O Yusei, ele tem o outro lado, tá? O Yusei... A Carly também, o lado signatário dela. Eu vou pegar o Yusei aqui como teste. Então eu vou mostrar pra vocês aqui que o Yusei não tá liberado pra mim o outro lado dele, tá? Ele tem outro lado lá que dropa, se eu não me engano, aquela invocação sincro do sucata de lixo. Beleza, vamos vir aqui no litoral. Vou mostrar pra vocês. Não vai estar liberado. Aí, ó, falar com o Shizaki aqui, ó. E só tem a opção de apagar memória. Ah, sim, essa opção de apagar memória é pra você zerar de novo com o personagem, tá? Então não é uma opção tão viável assim, tá ligado? Beleza, então, olha só, o lado do Yusei não está liberado. Assim como o lado de nenhum outro personagem que eu já tinha testado, tá? O Crow acho que tem outro lado também. O único que liberou foi do Akiza. E como eu falei pra vocês, pra liberar o outro lado dos outros personagens... Eu tenho que zerar com eles, tá? Com os personagens da lista 1, beleza? Então vamos lá, pegar a Kiz aqui. E agora eu vou liberar o outro lado pra vocês verem como que funciona a bagaceira aqui. Beleza? Deixa eu conversar com ele aqui, liberar o outro lado. Ver o outro lado, né? Liberar não, ver o outro lado. Aí, desce essa tela escura. Tá, domingo 119. Então é o seguinte, quando eu vou no mapa agora, olha só, pra vocês verem. Quando eu vou no mapa, cadê a Kiza? Essa aqui, né? Tá cabelo vermelho, acho que. Sim, ela mesmo, olha só. Olha só, agora liberou o outro lado da Kiza. E ela apareceu no mapa, tá? Então muita gente se pergunta, cara, como que faz pra liberar o modo signatário da Carly? Como que faz pra liberar o outro lado do Yusei também, que tem
o outro lado do Tetsu. Galera, é só você zerar com os personagens da lista 1, tá? Então olha só, eu tenho aqui a Kisa agora com o outro lado dela. Que massa, cara. E é o seguinte, eu vou, a próxima campanha que eu vou fazer vai ser da Kisa, esse lado oculto dela aqui, que é o lado da oculto da academia, se eu não me engano o nome. Eu não sei como é que é o deck dela, acho que eu vou dar uma testada aqui. Pera aí, deixa eu botar meu deck de planta. Eu acho que eu botei o deck do... Eu acho que eu coloquei o deck do... Isso, do Asa Negra, deixa eu... Do Blackwing. Deixa eu carregar a receita aqui do deck de planta. Então é só isso, tá, galera? É só isso. É só você zerar, sair zerando com os personagens da lista 1, cara. Não tem segredo, tá? Depois você pega o personagem que você quer liberar o outro lado e vai lá no doidão lá. Se não tiver liberado o lado, zera com mais personagens, tá? Eu acho que até da lista 2. Mas eu acho que não, galera. Eu acho que só zerando com todos os personagens da lista 1 já libera o outro lado de todos, eu acho. Beleza. Eu vou pegar o de planta... Pranta... Pegar o planta 1. Acho que o planta 1 é mais legal, né? Vamos lá, pegar o planta 1 aqui. Deck de planta. Esse deck aqui eu já tinha montado, né? Faz um tempão aí no canal. Se você não viu aí, acho que foi quando eu fui zerar a primeira vez com a... Com a doidinha aí, né? Tem algumas cartas aqui que eu não lembro o efeito, mas durante o duelo a gente vai lembrando, tá? Vamos lá, duela contra a Kisa aqui. A Kisa da academia. Beleza. E depois do duelo dela, eu vou passar a segunda dica pra vocês, tá? Que é como achar os personagens no mapa, beleza? Vamos lá, enfrentar aqui a Kisa... Akiza e sou rebelde, né? E sou rebelde quando não sigo os demais aí, ó. Ansiedade é o nome do deck. Mano, o nome do deck dela é Ansiedade, velho. Você é doido. São muitas emoções aí na... No ensino médio, né? Vamos lá, Leão Botânico, vou invocar ele aqui. Esse espinho, ele não deixa o monstro ser destruído, né? Esse monstro ataca... causa de dano perfurante. Ah, sim, é, não, é, ele causa dano perfurante, não deixa o monstro ser destruído. Eu vou equipar aqui no leãozinho. Vou fazer a estratégiazinha básica aqui. E é isso. Vamos lá, vamos atacar. Tá, ele não vai destruir o monstro e vai diminuir a defesa dele, né? Isso, diminui 500 pontos da defesa. Caraca, olha pela... Caraca, mano, é deck de Natúria, cara. Que foda, mano. Nossa, então vai ser muito interessante zerar com ela, cara. Deck de Natúria, cara, legal. Tá, vamos lá, vamos atacar aqui. Mais uma vez, não vai destruir o monstro. E ela só vai tomar o dano perfurante. Beleza, e tá quase dando dano direto, tá ligado? Porque tá chegando a zero os pontos de defesa do Natúria. Planta carnívora gigante. Eita, fiz invocação sincro. Não! Ai! Ai, ai, ai. Monstro que renasce. Caramba, trouxe essa bexiga de volta. Droga, cara. Quebrou minhas pernas, eu já tava... Ia dar um dano bom nela. Tá, vem outro leão botânico. Deixa eu ver quem que eu tenho no cemitério aqui. É, só tem um leão botânico. Ela tem o que no cemitério? Ela tem... Ela tem a Rosélia Natúria. Deixa eu ver se dá pra fazer invocação sincro de 4 estrelas aqui. 4 não, de 7 estrelas. Deixa eu ver o que tem aqui. Tá, dá pra fazer esse aqui, né? O guerreiro 2600, que já dá pra destruir a... A tiazinha aí. Tá bom, vamos lá, deixa eu invocar aqui o leão. Ativar a mosca que renasce e trazer a Natúria. Ih, eu esqueci de botar Stardust nesse deck, cara. Caramba, tem que botar, mano. Ah não, saber que o Stardust é 8 estrelas, né? Tá, vou trazer esse aqui, né? Que ela é o regulador. Pode ser ataque mesmo. Vamos lá fazer a invocação sincro. Vou fazer do guerreirão aqui. Pra conseguir destruir essa planta desgramada. Guerreiro do golpe negro. Beleza. Ah, ele tem efeito? Deixa eu ver qual que é o efeito dele. Você pode oferecer um monstro como tributo. Ah, não. Tá louco? Vou oferecer ele como tributo, acabei de invocar ele, tá ligado? Calma aí, meu filho, calma aí. Vamos lá, vamos destruir essa planta desgramada. E próximo turno eu já invoco o Gigaplant, tá? Eu vou invocar o Gigaplant pra começar a trazer as plantas do meu cemitério. Vamos ver o que ela vai fazer. Ah não, cara. Sacrifica não, sacrifica não. Isso, só dá o dano. Eita, perdi.
Caraca. Perdi? 5.400. Nossa, vai ficar com 200 pontos de vida. Caraca, mano. Ah, sacrificou, cara. Era o efeito dele, né? Você sacrificava e causava ponto de dano ao oponente. Caraca, essa carta foi minha salvação e a minha morte, tá ligado? Beleza. Tá, então tá aí, galera. Tá aí o deck da Kisa, tá? Ela usa deck de Naturia, gostei, cara. Vou montar um deckzinho pra zerar com ela. E agora, galera, vamos para a segunda dica aqui do vídeo, tá? Que é como achar as pessoas no mapa. Uma coisa também que o pessoal fica muito em dúvida, né? Porra, veja, como que você faz pra achar as pessoas no mapa, já que é tudo aleatório, né? É isso aí, cara. O mapa, na verdade, esse jogo aqui, ele é todo aleatório. Os personagens, eles podem brotar em qualquer lugar, tá ligado? Em qualquer lugar não, em lugares específicos. Espera aí que eu já vou falar. Como que funciona, galera? Você tem aqui a lista de duelistas. Lista de duelistas. Não tem como ver a posição dos primeiros duelistas aqui. Não por aqui, pelo menos, mas tem como você pagar o maluco lá pra ver a localização deles, tá? Menos dos signatários aqui. E esses signatários aqui, eu tô tentando entender como é que eles funcionam aqui dentro do jogo, cara. Porque parece que eles spawnam à tarde lá no... Sei lá, em algum lugar, cara, aleatório. Eu tava vendo que esse maluco aqui, o Kiryu Kiyosuke, ele spawna na parte do satélite. Na parte do satélite, à noite, à tarde ou à noite. Eu já achei ele várias vezes lá. Tá. E agora eu quero saber os duelistas 2. Os duelistas 2. Como que eu sei onde encontrar cada um desses gramados? É o seguinte. Por exemplo, eu quero encontrar o nosso querido... Cadê o Jaime? O Jaime. Vocês veem que ali embaixo do nome dele tem o satélite. Satélite é o quê? É a localização dele, tá? Então, o Jaime, ele sempre fica em algum lugar do satélite. Deixa eu sair aqui do negócio. Tá, vamos pro mapa. Tá bom, então onde que fica o satélite? O satélite é aqui, ó. Tá vendo ali embaixo, ó? Categoria satélite. Então, esses mapas aqui são todos do satélite, tá? Se você vir aqui pra cima, você tem o... Categoria tops. Aí cidade, aqui já é cidade, cidade. Cidade, cidade, cidade. Aí aqui é tops. Tops, cidade. Cidade, tops. Inclusive o tops tem bem pouquinho lugar, né? Maravilha, deve ser fácil achar a galera do tops. Então é isso, galera. Essas são as três áreas que você tem, tá? Então você tem o satélite. O satélite é o mais difícil de achar, cara, os personagens. É mais difícil mesmo. Deixa eu ver se eu dou sorte aqui de achar o Jaime. Então o Jaime, ele tá em algum lugar dessa cidade aqui. Desse negócio. Olha só o Tetson. Eu vou pegar ele como parceiro. Vou aproveitar pra mostrar pra vocês também que não dá pra liberar o lado oculto dele, tá? O outro lado dele. Tá vendo aqui esse maluco? É, não tem como, tá vendo? Eu tenho que zerar com outro personagem da lista 1, que provavelmente é a Misty, tá? Eu acho que se eu zerar com a Misty, deve liberar o lado oculto dele. Beleza? Então esse é o jeito, galera, que você tem de encontrar personagens no mapa, tá? Lista de duelistas. Você vem aqui na lista de duelistas. Aí, ah, tô caçando... Sei lá, cadê aquela menina que libera deck de água? Sei lá, tô caçando a Jills. Aí ela tá no satélite, ela sempre vai estar no satélite. Tô caçando aqui a Andrea, ela sempre vai estar no Tops, tá? Sempre no mapa do Tops. E como que funciona o mapa daqui? O mapa, ele não é fixo diário. Isso que eu achei meio chato, cara. Porque, tipo assim, se o mapa ele fosse fixo diário... Como assim fixo diário? Ele não mudasse durante o dia a posição dos personagens? Seria fácil de encontrar essa galera. Só que o que acontece? Quando chega tarde... Isso aí, quando chega... Quando o céu ele fica vermelho, tem uma hora que ele fica vermelho... Que é a parte assim, mais da tarde. Os personagens, eles trocam de lugar, tá? Eles mudam e ficam mais diferentes. Outros personagens aparecem também no mapa. Não sei bem como é que funciona. Mas enfim, se fosse fixo no dia, seria bem fácil de achar todo mundo aqui, né? Era só, sei lá, ficar explorando a cidade até achar, por exemplo, a Natalie. Se eu quisesse achar ela e tudo mais. Mas esse é o jeito que tem, cara. Esse é o jeito que tem. Qual que é o meu conselho nessa situação? Você salva o jogo no emulador, se você tiver no emulador. Se você tiver no PSP normal, eu sinto muito, vai ter que procurar, cara. Não tem jeito. Mas se você tiver no emulador, é só você salvar e olhar mapa por mapa. Que dá um trabalhinho também, mas é melhor do que perder os personagens durante o dia, tá? Então é assim, galera, que você acha os personagens no mapa. Inclusive, eu tenho que dar uma explorada no mapa pra achar o resto da galera, tá?
Porque tem personagens aqui que eu nunca achei. Por exemplo, aqui, ó, número 73. Eu nunca achei, tá ligado? A Olivia, a Olivia. Essa Olivia aqui, ela libera o deck de... O pack de água na loja. Aquelas criaturas... É... Abissais, alguma coisa assim. Muito legal. Então, galera, assim. Eu vou zerar com vários personagens da lista 2, tá? Eu tenho vários interesses aqui. Principalmente uma pessoa aqui que tem deck de área elementar. Acho que é uma mulher, cara. Eu queria muito zerar com ela. O Jaime também. Mas, enfim, galera. O foco vai ser nos personagens da lista 1, tá? Eu quero zerar com todos. Quero zerar com todos os personagens da lista 1. É, e liberar os modos alternativos deles, olha só. Alguns até já dá pra ver qual que são, ó. Tem outros que já são meio escondidos. Acho que o da Akiza não aparecia, né? O da Akiza não aparecia. O do Crow não aparece, o do Yusei não aparece. Tem que fazer o modo história de alguns personagens aqui pra conseguir liberar, tá? Então esse é o jeito, cara, que você libera o modo secreto dos personagens aqui. É uma dúvida... absurda de todo mundo aí que joga o Tag Force 4, cara. Como é que faz pra liberar essas desgramas? É só isso, cara. Você zera com os personagens. É, pega o personagem que você quer liberar o modo, o outro lado, né? E vai lá naquele maluco lá da ponte, tá? Ele sempre tá lá. Ele é fixo lá, beleza? Ele sempre vai tá lá. E é isso, galera. É isso. Próximo vídeo. Eu já vou... Sim, galera. Tem outra coisa também. Nossa, cara. É com esse cara aqui, mano. Eu... Na Nerve. Será que é ele, mano? Deixa eu ver se é ele. Deixa eu conversar com ele aqui. Deixa eu conversar com ele. Eu não lembro se é ele, cara. Ah, não. Esse cara, ele dá o DP. Beleza. É o seguinte. Esse Nerve aqui, todo dia ele te dá dinheiro ou alguma coisa que ele roubou, tá ligado? O cara é mó maluco. Ah, eu acho que esse cara aqui, o Taka. Não, o Taka, ele te dá cards. É. É bom ficar de olho nessa galera aqui do satélite. Tem algumas pessoas interessantes. Mas tem um cara desses, um maluco desse que eu não lembro o nome, cara. Que ele... É... Caramba, esqueci o que o cara faz, velho. Que viagem, mano, esqueci. Pera aí, ele... Ele dá nível de amizade com o personagem... E ele... Cara, ele faz outra coisa, cara. Esqueci, mano. Me falhou na memória aqui. Caramba, cara. Eu tava tão confiante que eu ia achar ele aqui, mas... Aí eu esqueci a informação. Beleza. Tudo bem, né? Acontece, né? Galera, é o seguinte. Vou ficando por aqui, tá? Próximo vídeo. Vamos começar a jogar com a... A Akiza. Nossa querida Akiza. No outro lado dela, tá? E depois eu vou continuar zerando com os personagens aqui... Da lista 1, tá? Eu quero zerar com todos pra gente conseguir liberar todos os modos secretos de todo mundo, tá? Beleza. E eu vou acabar explicando isso de novo em outros vídeos quando eu for liberar outro modo secreto, beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve aí no canal. Valeu e fui, galera. Até mais.